Ah, que eu tava fazendo? Ah, eu É. tava acabando com seu Eu ganhei amiguinho de aqui. presente da mulher. A mulher me deu. Vamos continuar chutando, Hidratação, Zoom. amiguinho. Brigadão, velho. Quando tiver câmera nova, vai dar pra ver o círculo de luz do teu olho, com certeza. Na verdade, não, porque ela fica em cima aqui, Zoom. É invisível. Ela fica bem em cima. Já comecei dando poada. Ganhei alguma marca do caos. Deixa eu ver. Ei, frente nessa campanha, você é feio, hein, meu? Meu Deus, olha a sua cara, velho. Nessa campanha. O É porque cara nas outras campanhas ele fica na outra do caos ele é bonitinho um de ó. cara de capacete. Aí esse aqui ele tá sem capacete, tá horrível. Entendi. Você pegou essa zoeira, né, Invisible? Eu tenho cara de cracuto, verdade, Zoom. O Zoom tem uma cara de quem fica cheirando o pé dimensional. Que isso? E Ah, é, fica ué. mesmo, É, cara. pior que eu tenho mesmo. Então você sobe aqui pra ver como é que tá a situação. Uf, que acho que tá aqui, não é? Eu nem queria ter vindo pra cá. Ah, não, ele tá ali em cima. Se mistura em todos os jogos, cara. Você joga um monte de campanha ao mesmo tempo, né? É, eu tô jogando só essa e a do Sartorael lá do Caos. Normalmente eu faço duas ao mesmo tempo. Então essa aí é do passaralho. Entendi. Belacor, a gente tava lá no Inagaronho. Nossa, a gente tava muito longe, velho. Não, tá pertinho. Aqui pode melhorar a cidade. Viu o rei destruído? Vi sim aqui, o Bastard King, né? É o rei destruído, não é? Ele tava por aqui, ó. Aqui, ó, Bastard King. Salão das Bruxas. Não se mistura com essa gentalha? Por quê? Do LOL, o rei destruído do LOL? Não, não vi. A luz na cara é boa para não dormir, você tem um ponto. Cara, pior que a minha namorada sofre com isso, cara, porque a maioria das vezes eu tô fazendo live e ela deita aqui atrás, né? Aí fica essa luz agora. E o melhor, ela que me deu o presente, então ela que Não pode lute. reclamar. Assim. Se ela reclamar, eu falo, é, tô usando teu presente. Liga das Legendas, Liga dos Lendários? Ou dos Legendários? Vem pra casa, jacaré. Você vem pra cá, Lulinha do povo. Lulinha do povo. Vou deixar os dois emboscada pra o Ulfric falar: não tem ninguém ali, vou atacar. Boa. Alguma coisa pra construir aqui. Albion. Acho que você já ganhou essa guerra com eles aqui, contra eles, né? Não. A Dinorska ainda tá muito cedo pra dizer, vai ter muita cidade deles ainda. Mas acho que sim, eu tô com bastante exército lá agora. Sim. A chance deles era quando eu não tinha nenhum e tava na defensiva. Agora já era. Acho que não vou construir mais nada não pra preservar meu dinheirinho. Teus denários. Já jogou o Caesar 4? Joguei o 3. Porra, comprei o 4 esses dias, cara. Tô internado, hein? O 4 é dublado também? Eu lembro que a dublagem do 3 era muito engraçada, velho. É, mas a do 4 também continua sendo engraçada, Tens mas um é bom. pedaço de pão? Faz tanto tempo que eu não como. Sim. É Nossa, bem isso, divertido. cara. Nossa, lembrei agora que teve confederação dos malucão aqui, né? Deixa eu ver quanto tempo falta para eu pegar a Quimera. A Chimera Hatch, né? Quimera Hatch. Qual a diferença entre lendário e legendário? Sei Qual que é a lá. diferença? É, melhor, vou deixar essa aí no ar. Qual que é a diferença de lendário, legendário, mítico? Você que lute agora. Eu acho que a ordem é de grandeza só. Mítico é maior que lendário. Tipo, Por lendário quê? você virou uma lenda só. Mítico você transcendeu a lenda. Você, tipo, é lembrado por gerações. Exatamente. Agora, legendário eu acho que é só a tradução errada. Sei lá. Legendário, acho que fica meio meh, né? Não existe Lendário é legendário. legendary em inglês. Legendário não faz Sim. sentido. Tá, eu tô vendo aqui o que que eu vou fazer. Cadê o Rafas? Cadê o Rafas 2 aqui? Achei o Rafas 2 tá aqui. Ele não pode fazer necas, né? Ele tá longe pra caramba. O Rafas é o assassino caolho. O assassino maneta. Eu vou trazer ele pra baixo aqui pra ele bater nesses malucos.
Eu tava indo bater em Kuppelberg aqui. O problema é que agora esses caras tão meio fortinho, ó. Kuppelburg, na verdade. Deixa eu ver como é que tá esse exército. Cara, tem... Esse daqui era meu exército de reposição. Eu acho que eu vou usar ele pra repor Kuppelburg pra gente. Justo, é caminho. É caminho, já tá vindo aqui mesmo. Deixa eu ver se não consigo pegar aqui de Caracas. Não consigo nem pegar suporte de Caracas. Então, vamos ver se ele consegue sozinho. Acho que consegue, cara. Só Rafa's vamos, dois, só vamos. Porque o primeiro Rafa's morreu, Rafa's. Tô aqui, Rafa's 2. Nossa, tá super negativo, velho. Tá super negativo, mas eu confio. Você confia? Óbvio. Então, eu não sei quantos por cento que tá não, velho. Eu acho que eu tenho umas... Sei lá... 3, 4... Nossa, é por causa desse tanto de bateria, por isso que tá dando negativo. Uhum. Caraca, os caras tá apelando pra estratégia de jogador de Doom Stacks aí, velho. Se esconder nesse jogo é uma coisa muito complicada. Eu nunca sei quando vai... Você quando pode funciona. Ficar dentro da floresta aí, ó. Ó, vou te dar 3 desse, 2 desse. Peraí, deixa eu espiar aqui. Tá. Ai, lendários são das lendas faladas antigas. Legendário das legendárias que foram passadas pro papel. Mítico se refere às lendas de antes da Idade Média, quando com o tempo a memória do Império Romano deixou de se tornar popular, tendo sido redescoberta apenas por expedicionários de Napoleão no século XVIII. Aí mandaram bravo. Falou tudo e não falou nada. Bonitinho os ogros de armadura. É, eu ainda não vi eles, eu vou dar uma olhadinha. Nossa, cara, meu nariz tá... Sempre, né? Toda vez que eu jogo, meu nariz tá estourado. Eles colocaram as baterias dentro da floresta, vai errar a maior parte dos tiros. Deixa eu ver aqui os ogros novos, nossas novas aquisições. É, eles parecem ser bravinho, né? E mais bem resistentes. Bravinho. E nós temos os nossos snipers. Os nossos snipers aqui, ó. Pra quem não viu ainda, ó. Agora que eu vi que eles usam um baita de um escudão pra segurar a... É, um faz o cover e o outro atira. Aham, uhum, que massa, velho. E o cover ajuda pra mirar, né? Legal, uhum. Velho. Bem daorinha. Nunca tinha visto. Tá, eu vou pelo meio aqui porque acho que é o mais seguro, né? Acho que não tem lugar seguro. Pelo meio, eu vou ter que vir por aqui, ó, porque aqui é o mais seguro de... Por causa das árvores. Ah, esse mod eu nunca colocarei, Frit. Nunca. Pelo amor, velho. Bateria de foguetes de bomba atômica não dá, velho. Posso startar? Pode. Vamos ver se aqui é onde eles estão. Não, eles precisam estar mais pra frente. Cara, na verdade eles não estão vendo a gente ainda não. É, a gente tá escondido. Qual das árvores? Tem muita árvore aqui. Das árvores. As árvores somos nós. Vou tentar fazer uma linha aqui, ó. Meu escorredor letal tem espreitar, então eles só são revelados quando tá muito perto deles. Uhum. Tá, tem alguns bichos meus que foram revelados. E eu vou mandar os ogros pra cima também. Eu vou mandar, na verdade, todo mundo pra cima, né? Daqui a pouco os snipperzinhos aqui, eles fazem a festa. Deixa eu encontrar o terreno tá bom pra eles. Bomba de fumaça. Ah, você já usou ali, você tá indo direto pra cima sozinho. Sim, eu tô com bomba de fumaça, eu vou aparecer tipo do lado deles pra ser revelado. Ó, vai ser revelado, ainda não sabe que eu tô ali e agora eu fui visto. Tô do lado deles. Tá, já joguei uma ratanhada então. Não sei se meus snipers vão atirar dali, você acha que vão? O alcance deles é bem alto.
Se não vão, olha só isso. Cara, esses sniperzinhos são massa, hein? Segundo nosso dicionário, lendário e legendário podem ser usados como sinônimos. Ok, faz mais sentido pra mim isso aí. Porque pra mim é a mesma coisa. Os snipers não estão atacando. Ah não, tem alguns só que estão atirando. Manda atirar nos caras que estão isolados aqui, porque talvez a gente esteja na frente do tiro. Eles continuam atirando um pouco, mas não muito. GG. Ah, tem um senhor dele ali que tá de sacanagem. Ah não, ele tá fugindo. Deu no pé. Deu no pé. Vamos pegar um pouquinho de comida aqui. Peguei mais uma cidadezinha deles. Na verdade eu não ataquei a cidade, por quê? Você não atacou a cidade? Eu não acredito que eu não fiz. Eu ataquei. Não ataquei a cidade, cara. Agora é só automático. Então outro cara fugiu com um pouquinho. Fugiu com um pouquinho. Pelo menos ele não tem nenhuma bateria, morreu todas. Sim. Província garantida, Capelburgo. Eu vou colocar esse bagulho. Não posso colocar o bagulho que eu queria. Então vou colocar aqui o negócio de comida, que nós estamos com falta de comida na região. Saudades do tesouro do Passaralha. Exato. Por quê? Porque lá tá 280 mil, mas minha renda tá negativa também. Aqui tá 17 mil e a renda tá negativa. Nunca. Aqui tem um marco que eu não fiz ainda, velho. Qual que é esse marco? Blugograd. Blugograd. Redução do hiper de vigor para exércitos os locais. Interessante. Tá, vamos ver aqui pra baixo o que, que eu posso fazer. Que eu tava indo atacar eles aqui, né? O Obsfoice vai tentar vir aqui pra direita junto com o Krot. Deixa eu ver, o Krot, eu acho que eu vou pegar Pifeldorf, né, que eu tava indo. Aparentemente eu tô com menos 7% Ifrit, pelas cidades que eu vi ali, por enquanto. Eu vou atacar aqui Pifeldorf. Eu vou tentar fazer um automático aqui. Tem um exército do lado, full ali, viu? Meu? Não, deles. Na outra cidade tem um exército full ali. Mas acho que muito... vai dar um automático aqui. Ele tá uns 80% pra então. Mim. Acho que tá uns 75%, mas vamos dar automático. Boa noite, Braven. Tudo bem? Não perdi nada. Esse exército é forte, né, cara? Uhum. Nossa, eu podia pilhar 18 mil aí empilhando. Não, vamos ocupar logo e terminar com essa patifaria aqui. Tá quase. Quantas cidades o Império tem ainda? Cara, é uma boa pergunta, velho. Eles vão confederar aqui o Império, eles têm duas cidades, mas sem contar os caras que eles confederaram ali. Será que o Zoom aguenta com esse exército deles? Acho que não, né? Master Engineer. Eu acho que aguenta. O Zoom sozinho aqui embaixo? Sim, muita catapulta, muito projétil. Esse exército aí, você viu que se ele atirar, é brabo, mas ele não alcança agora. O zoom não alcança. Tem um rio aí. Tá, eu vou fazer uma armadilha pra eles aqui, ó. E aí, Felipe, sumido.
Na verdade, eu acho que a armadilha pra aqui não vai nem adiantar, né? Fazer uma emboscada. Não tem nem por onde eles fazerem emboscada, só pra esconder os exércitos mesmo. É, se eles for atacar alguém, eles vão, acho que pro trote mesmo. É. Eu vou mesmo assim, só pra esconder o exército, vamos esconder ele aqui. Tô bem também, Brave, e você, velho? Tranquilo? De boa na lagoa? Tô upando aqui os nossos soldados, vou tentar não clicar pra não passar o turno que nem um tonto. O que foi, Brave? O que eu falei de errado agora? Cara, eu sempre falo coisas erradas aí, pessoal, não me zoem. Rebelião iminente, tá lá, baque, não sei o que. Tá. Eu do lado onde tá o exército que você pegou a cidade agora. É, mesmo se eu tributar ou não, vai ter. Danada, vai ter rebelião. Rebelião. Tá tempo de chegar lá. Ratalhada, não tô usando mais. De cruel, equipe armada escaving. Praga tempestuosa, isso mesmo que eu quero. Tô bem, e tu de novo? Eu também tô bem, e tu? Como é que você tá? Tá bem também? Que isso? Eu sou desses, cara, eu vou falando. Se você for dando corda, a gente vai dando corda. Eu vou jogar 4 ratalhadas fora aqui em cima. E vou contratar mais 4, recrutar. O Caracas não andou ainda, hein? Ah, eles têm um exército lá em Capelburgo, tá vendo? É o que fugiu, que você atacou. Eu vou continuar com o Caracas aqui pra esquerda. Eu vou tentar pegar e fazer não ter rebelião nessa região. Helen, tudo bem? Tudo sim, Matheus, e contigo? Beleza, cara? Vai ter rebelião mesmo assim, cara. É que só de você ocupar você tem menos 30, é meio difícil de segurar isso. Vamos ver as coisas que eu posso fazer aqui. Ordem pública, obviamente. Mata dos grifos, não tô muito afim. Exército do Ulfric tá de boa, gente. A gente consegue bater até com o seu jacaré, velho. Tem só milão aqui, eu acho que não posso fazer nada demais. Posso fazer um rito. A 13ª Tama, relação diplomática com Skaven, no começo do turno eles têm chance de ganhar 2 de lealdade, chance das ações heróis 13%, pedra do clã mofoso, todos os exércitos. Não vou usar agora, vou só passar o turno. Bem, contigo, tudo bem também, velho, e você? Montanha verde pra você? Não entendi. Montanha verde? Aliança militar com Thread. Não, obrigado. Tudo bem, Zoom, e você, velho? Caras, a crack tá gigantesca, velho. Acabei de perceber que eu dei o upload no episódio errado de novo lá no YouTube. Disfarço. Caraca, 2 dias seguidos que eu faço isso. Ah, montanha acho que é habitável pra mim sim aqui, ó. Quem que quer? Senhor da Guerra Fisk. Ele quer pacto na agressão e quer que eu pague pra isso? Não, cara, para de ser louco. Eu tô bem também. Fala, Shiwi, beleza? Eu tô bem, tô tossindo, espirrando, dor de cabeça e vontade de jogar Roy 4. Como assim sem vontade de jogar Roy 4? É, a pedra do clomofoso da regeneração em área. É muito boa, né? Uhum. Ele que tava apagando, mesmo assim eu não vou fazer não. Se ele quiser, ele que se confedere comigo. Alguém pilhou ali em cima. Cidade antiga de Quintex, é pra lá que eu vou. Pra pegar Zulfibar. Pega o pico do Grom. Veditafre, obrigado pelo follow, já bem-vindo. Ou bem-vinda, não sei. Tem ouro, você coma com sua construção que dá mais renda.
Ora, ora, ora. Veja só quem quase caiu na bait aqui em Norska. Mas beijou o Zé Jacaré, velho. O Zé Jacaré, deixa eu ver. Ufa. Quase, hein? E aí, beleza, Ufa? Você fugiu da Pra emboscada, mas a superar ele emboscada não tem fugiu de que ter você. diplomacia boas. Eu sei, Zoom. Por isso mesmo. Ele que tente ter diplomacia. Perdeu com o Brasil lá no Rai 4 hoje? Não perdi ainda, Chewie. O que aconteceu foi que lá eu tô sem manpower. Eu tive que colocar 20%, que me dá muito debuff. Eu consigo tankar ele, sabe? Eu tô tankando, mas eu vou ficar sem suprimento e sem manpower. Eu tô basicamente Brasil contra o mundo, né? Atributo do Ulfric aqui, cadê? Rival para o resto da vida. Então você sentou o sarrafo no Desafiante Eterno, ele vai pedir revanche, pode ter certeza, ele não vai demorar. Derrotou o Ulfric, o Errante. Beleza. Ah, Zang, por que que do Oi. lado da tua barrinha, eu não sei se em todas tem essa barrinha vermelha embaixo das barrinhas de vida do teu exército. Todas têm isso? Barrinha vermelha embaixo da barra de vida. Não, na barra de vida do exército Ah. tem a bandeira, do lado esquerdo tem a barra de vida do exército, e do lado e na borda do verdinho, amarelo, sei lá, ele tá vermelho. Por que que essa borda tá vermelha aí? É uma boa pergunta. Não sei se vocês estão vendo aqui, entendendo, pessoal, aqui, ó. Quando essa bordinha vermelha aqui, ó. Ah, pode ser eventos de magia fraco. Poxa, eu achei que ia passar esse cara agora, mas tem um rio aqui que impediu de alcançar. Atrito? Pode ser atrito também, né? Aqui tem alguém? Acho que não. Corrupção do caos, 61% mais 3%. Não sei o que que é. Mas esse outro exército aqui também tem, ó. Tá vendo que tá verdinho, tá vermelhinho aqui? Ou pode ser, porque tem exército dele que não tá completo, ó. Vou pegar um exército completo do Zang pra ver. Bela cor tá completo. Vai ter rebelião aqui atrás. Aí complicou. Acho que é vento da magia, ó. Porque o do Belacor não tá completo e também não tá vermelho aqui, ó. Boa noite, nem sabia que esse jogo tinha co-op. Pois é, velho, tem. Um super copy. Acho que eu vou colocar um carinha aqui só pra segurar a rebelião. Pode ser. Deixa eu ver. Por que isso aqui tá brilhando pra mim? O quê? Tem um bagulho brilhando aqui pra mim, Zé. É de Goga. Eita. Ah, eu vi essa parada aí também. Eu não sei o que não. Parece quando você manda um aliado atacar uma região, mas tá estranho. Pois é. Onde é que fica esse pico que você falou, Matheus? Pico de Grom, achei, achei. Zulfibar. Já foi. Eu tenho que bater nos. Ah, montanha do olho vermelho aqui. Eu tenho que bater nos. No, no, nos anões. Eu não quero brigar com eles Deixa eu ver ainda. outro cara. Aqui no triplex dá pra fazer esse aqui, que ajuda na renda. Mas um, no fim das contas eu vou matar ele. Eita preula! Venditafre, muito obrigado pelo sub. Seja bem-vindo aí ao Livro dos Rancores por um mês. Muitíssimo obrigado pelo apoio, velho. É isso. Passou? Passei. Eu estou mandando o link aí da Multitweet de novo, para quem ainda não entrou. Pode assistir por aí, Ué. gente, que não afeta nada os views dos dois canais, viu? Você pode ver lá que vai contar pros dois. Rebelião aqui. Rito do despertar conduzido, tecnologia pesquisada. Agora a equipe armada tem mais 10% de unidades e mais 10% de alcance. Mais 10% de munição, no caso, né? Nível de recrutas, não. Cofres enormes parece ser interessante, cara. 9 turnos. Quem? É Veditafri. Ah, brigadão pelo follow, cara. Seja bem-vindo, velho. Tá de multi-tweet. Esse meu exército. Ele só meteu o pé aqui. Ele não Ele tem só força meteu o pra brigar. pé.
eu vou meter o pé por outra. Eu não alcanço. Eu alcanço a cidade de Talabhain. Eu vou correr pra lá. Na verdade, com o exército do Caracas, será que eu alcanço? Alcanço um deles aqui. Fica verdinho. Vou tentar bater nesse exército de Heikland pra liquidar com eles agora. Faço com que o de Caracas a Caracas na capital não explode ela. Verdade, eu vou ter que começar. Eu já tenho que começar a fazer isso, hein? Acho válido você jogar praga lá, mas você precisa daquela construção para liberar o rito. Pode ser. Que a praga você Fiz a vai machucar construção os da praga exércitos fica perigosa. e a guarnição. Muitos inimigos mortos em batalha. Deixa eu ver aqui. A crama do fim. A crama pestilento. Eu preciso ter nicho pestilento para desbloquear. Vamos ver como está a fossa infernal de construção. Estou fazendo ordem pública lá. Karazakarak. Ninho pestilento é esse último daqui. Abadia, ninho pestilento. Já estou fazendo então. Vou começar a fazer. Eu vou fazer os dois. Deixa eu ver se já consigo fazer. Não, já fiz a crama do fim para pegar uma cidade aqui embaixo, né? Eu não lembro qual cidade, que foi o castelo da Drakenhof que eu peguei com a É, trama. você explodiu ela. É. Cara, eu não vou deixar meu aliado pegar aqui não. Vou pegar com o Crote e Stengart agora. Tô passando o rolo neles. Stengart. Meu aliado deve estar meio bravo comigo. Aquele forte ali de baixo é muito bom pra pegar. Não vou gastar comida, pessoal. Vamos só ocupar ele normal, província garantida. Vou começar a colocar nessas províncias aqui tudo que nos dá comida. E nelas eu vou tentar recuperar um pouco a ordem pública. Qual delas que você falou? O forte Forte de baixo Sol? ali, ó. Isso. Tá. Que vai ser igual esse portão aqui do Vórtice. Você não tem ordem pública, não dá pra construir nada, mas a guarnição é forte. Entendi. E aqui é adequado pra você ainda, né? Nosso próximo alvo vai ser Nung. Nung. Mas vamos começar. Não consigo andar com esse cara, que ele tá em emboscada. Vamos tirar ele de emboscada. Caceta. Vou andar normal até próximo do Forte Sol. Entrei na cidade do tonto. O Hobbs foi, já vou começar a mandar ele vir pra esquerda aqui, velho. Eu preciso. Vou meio que começar a. Calma. O que que é essa. Isso aqui é um. Clã Cuspel? Credo, tem um clãzinho de ratinho ali. Tem o ferroso também, Fazer umas guarnições aqui nestas áreas. Cupim. Dá pra fazer aqui um pouco mais também de suprimentos e recursos. Vou brincar no Civ 5. Civ 5 é da hora, cara. Eu prefiro o Civ 6, na verdade, né? Mais atual e tal. Essa hora que a gente ora por não ter um PC bom. O Veditafre, eu sofri por muito tempo com isso aí também, velho. Jogava Skyrim no low, velho, que eu tinha que chorar para não encontrar um mago que meu jogo crashava, que eu não aguentava. Felizmente, depois de muitos meses de luta comprando peça por peça, eu consegui fazer um PC para jogar Dragon Age Inquisition, que era o que eu queria jogar na época. Aí até hoje tô com esse, velho. Mas nem sei quando que eu vou conseguir trocar de novo. É, eu comprei o meu recentemente, mas daquele jeito, né? Sofrido, sofrido. É, muito caro, você é louco. Os computadores são bem carinhos. É, o nosso mestre assassino, eu tô colocando o dilacerador nele. Vamos tentar vir aqui rapidinho pelos pontos de habilidade. Aqui, ó. Tem ponto de habilidade nesse cara. Eu tô colocando aqui lépido nele. Vou começar a colocar escudo de lâminas. Mestre bruxo, caracas. Engenheiro de veículos, eu não vou colocar nada. Vou colocar imortalidade, que é muito importante, né? Senão você perde o teu bichinho level 20 à toa. Por ser bobão. E não queremos ser bobão, né? Com certeza não. E passei o turno. Vou assistir até o último homem na Netflix. Oh, esse É filme é legal. maravilhoso, velho. É muito massa, né? Nossa, muito show, velho. Eu nem sou uma pessoa muito religiosa, mas esse filme é muito bom, velho. É Pra quem muito é. bom mesmo, cara. Até pra quem não é, né? O jogo é excelente, velho.
Tiraram Corações de Ferro da Netflix. Ah, não. Carl França tá atacando aonde? Ah, tá com o Sítio de Atibaia, velho. Que isso, véio? Sério? Nossa, tá com o Sítio de Atibaia, eu não vi, lá. cara. Pô, como que Vem você lá do conseguiu Bretanha. perder o Sítio de Atibaia que eu te dei com tanto amor, Você viu? cara? Tinha duas pessoas só pra defender. Harry falou a palavra? Que palavra? Também não sei não. Ah, acho que é por causa da plataforma vermelha. Eu falo. Acho que não dá problema Ah, não. eu falo, Tem gente não, que eu assiste essa falo. merda na Twitch aqui, velho. Os caras só abrem o link da plataforma vermelha na Twitch, assiste o bagulho e foda-se a concorrência. Veja dois papas, muito bom. Peraí que meu irmão tá ligando incansavelmente pra mim, só um minutinho. Tô na minha jornada pra melhorar o PC, tá faltando só o HD e o processador agora. É o clássico devagar sempre, exato, velho. É mais processador que uma peça tão muito cara, velho. Preservação dos escravos. Escravos são a base da economia efímera e não podem ser desperdiçados. Eles não. Eles receberão comida suficiente. Irão se import. Tá, cuidado e comida suficiente para evitar que eles expirem muito rápido e sempre tenham mais trabalho do que precisam para ser feito. Taxa de declínio menos 25%, baixa capturada após batalhas mais 25%. Eu vou continuar vindo para essa cidade antiga de Quintex aqui porque eu quero atacar ela. Que eu acho que ele vai dar um bom dinheiro de pilhagem. Essa cidade aí ela é bem. Forte pros elfos negros, né? Não sei se agora vai estar na mão do Alifanar, mas vamos ver. Bom, aqui agora, Zé Jacaré. Vem vindo pra cá, você? Eu vi que a rebelião apareceu aqui atrás, né? Não sei se vai dar pra segurar, mas eu espero que dê, velho. A guarnição é bem pequena. Vou atacar primeiro com o Ifrit aqui embaixo, que aqui tá mais suave. Eles não estão por aqui. Todo o exército estava lá no meio. Helen, se estiver ouvindo, clique automático. Obrigado. Tá, Valente, Coragem Insana claramente vão no duplo 1. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. E aqui a gente tem um marco. Que aumenta a renda de espólios, aumenta o dano dos salteadores, que é muito bom. E a renda de pilhagem e espoilação de povoados. Eu vou construir isso aí depois. Se bem que eu acho que nem vai dar pra construir ele. Porque eu quero colocar guarnição. Ah, nem precisa de guarnição, tá tudo na mão do Helen ali embaixo. Faz um negócio de manutenção logo. Aí agora aqui pro Ifrit a gente coloca aqui. Obrigadão pelo follow, cara. A gente tá numa multitweet aqui, vou mandar o link aí no chat pra você, se você puder passar lá no Zangão também daquela força. Eu tô no telefone rapidinho aqui, Zang. Eu já reparei, tá? Suave. Já volto aí, pessoal. Esse exército aqui. Na verdade eu vou atacar com esse aqui primeiro, os dois aqui de baixo. Lulinha, você. Na verdade você faz o circo com o Zé Jacaré. Essa cidade do Mute aqui, eles estão recrutando uma Mute, eu quero tirar isso deles. Aí, certo aqui. Aí a gente ataca esse cara que tá do lado de fora aqui. Para tirar esses mamus da resolução automática. Aí, bonito. Agora que os mamutes estão fora da resolução automática. Não teremos nenhum problema, imagina. Olha a diferença, tá meio a meio com os mamutes. A gente pode ocupar. Tá aqui. Já tem negócio de manutenção, muito bom. A guarnição já tá alta, a cidade já tá level alto. Escudo de Pitolos. Descoberto pela primeira vez por saqueadores das tumbas do extremo sul, escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Tá. Aqui vamos colocar aqui. Zé Jacaré. A gente pode escolher três negócios pra você aqui. Um que reduz bastante a manutenção dos seus Fimirs. Esse aqui bufa os status dele, mas aumenta a manutenção. Esse aqui bufa os dragão ogro, gigantes e trolls. Que é muito bom, mas não dá pra pegar isso agora não. Eu não tenho muito desses shells, tenho quatro só. E provavelmente no futuro eu terei mais guerreiros Fever, mas por enquanto eu compensa pegar esse aqui que não tem tantos. Então eu vou buffar aqui mesmo. Se é que tem aqui. Fimer Javelineers, não. Savage Beasts, não é esses.
Chosen não é esses. Mas que bufa os Salamandrils, vamos colocar esses aqui. Mais investida pra eles. Aqui pode colocar Fúria. Não, põe em Porto Copas, melhor. Vai ajudar mais a gente. Aqui dá pra fazer essa construção aqui, talvez de carruagem. Olha a renda ali, hein, pessoal. Menos 700, estamos chegando, finalmente. Agora aqui esse Mole das Serpentes. Tá chegando no positivo. Tá chegando. Pô, pra que matar meu campeão de Nurgle ali, velho? Caramba. Ó! 400 de renda, estamos como? Voando alto, velho. Estamos voando alto, meus amigos. Vamos pegar esse aqui para bufar os Plague Bearers. Olha lá. Tá Voltei, positivo. voltei, voltei. Eu tô vendo você falando que tá tudo positivo Minha e renda tudo tá positiva mais. agora. Tua renda tá positiva? É, Ah, tá 400. errado. Vou Demorou, ter mas foi. que cancelar uns acordos comerciais porque eu posso ter renda positiva só. Como é que eu vou comprar teu exército falando, ah, cara, eu tenho dinheiro. É, agora acabou isso aí, velho. Cara, você perdeu o sítio de Atibaia, cara. Então, né, velho? Os caras estão com uma Sensor Cal lá no meio da Bretônia, que é aqui. Então, daqui que eles vieram, por isso que a gente não viu. E provavelmente eu perco o Verdade. Triplex também, porque só tem 9 na guarnição. Mesmo estando level 3 com guarnição. Vou tentar Mas. salvar você lá. Por favor, amiguinho. Só se você falar, venha me salvar, Skavenzinho. Por favor, venha me salvar, Skavenzinho. Ah, agora eu vou, né? Ou espero que eu vou depois, não tem problema. Não, você já falou, agora eu preciso me sentir importante O que agora. que é esse aqui? Renda gerada por construções aumentada em 50%? Nossa, aí sim. Ai, por favor, velho. Isso aqui vai. Filme difícil de assistir é o menino pijama listrado. Aquele é triste. Nunca assisti. Pesado, pesado. Nunca assisti. É muito pesado? É, pesadinho, velho. O clima é uma merda, né? Cara, tem que chegar antes do Rei Bastardo, hein? Aonde? No sítio de Atibaia. Pois é. Não, mas se ele pegar, não tem problema. Eu só não posso perder o triplex, velho. Que é ali que é importante porque tem a construção de manutenção. Tá. Eu te dou, dei os dois por causa da província, né? Hã? Eu acho que eu te dei os dois por causa da província. Acho que foi. Vamos investigar uma caixa aqui, né? Feitores percebem que os esquemas escravos têm sido menos produtivos. Uma investigação revela que eles estavam evitando certos atalhos por conta de barulhos sinistros vindos da profundeza. O seu senhor é enviado para averiguar a situação e retorna com notícias sobre um laboratório abandonado, onde havia um único artefato, uma caixa produzindo sons deveras perturbadores. É, podemos pegar essa caixa de som sinistro, mas eu não vou pegar. Vou pegar e investigar a caixa, que vai nos dar a taxa de pesquisa 50%. Porra! Varvar subir, subir. O seu senhor traz notícias interessantes. Um subgrupo de clã esquisito, do clã esquisito, está trabalhando no desenvolvimento de botas. Essas botas de novo, né? Cara, eu não vou comprar as botas. Vamos ficar sem botas e ganhar 2 mil de experiência pro nosso parceirinho ali. Né? Com certeza. Muito melhor, né? O exército do Caracas, ele é full Skaven escravo com gigantões, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou bater nesses caras aqui com esse exército e eu vou recuar com ele com esse exército do Caracas pra gente recrutar um pouco mais de praga tempestosa. Eu não sei até que ponto vale a pena ficar voltando muito com os exércitos, né? Não, tem que fazer recrutamento mais perto de onde você tá atacando, velho. Eu vou ter que fazer algum posto de recrutamento, provavelmente aqui no castelo de Drakenhof. Provavelmente ali eu tenho que fazer um posto de recrutamento porque ali a barra vai ser tensa. Em E aqui, Urtbed aqui, Kingsley. ó, que é aqui em cima, que você tem uma cidade Onde? level 3, onde eu fiz o círculozinho aqui, ó. Tô tentando achar o teu Aqui, ó. círculo. Ah, achei o círculo. Então, ali em Urtbed Ah. você tem uma cidade level 3 que você poderia tirar aquele
Monte de sucata e fazer o negócio da praga tempestuosa, que é level 3 que você libera elas. Posso fazer, vou fazer isso agora. Que daí eu faço recruto pelo menos aqui, né? É, Belacor finalmente pagou a agiota, gente. Não Como tá mais assim? devendo, não tá mais devendo. Ah, tá, pensei que você estava me chamando de agiota. Eu não sou um agiota ainda. O sonho de todo rapaz. Vou fazer um pouco de catapulta aqui também, avançado. O problema é que catapulta é cara, né? Mas vale a pena. Não? Vale. Eu posso fazer catapulta na província de cima já. Vou fazer porque isso tá me prejudicando bastante, né? Eu tô tendo que voltar com muito exército e tal. Vamos ver os senhores que não se moveram. Óbvio foi isso. A gente vai pegar o forte. Nossa, o forte do sol tá. Nossa. Tá com uma guarniçãozinha É. pesada ali. Tá. Fora o exército. Mas o exército do Zoom vai fazer uma. Eu confio no exército do Zoom, hein? Ó, tem mais um vindo ali. Vai fazer aqui uma emboscada marotíssima. O Trote. O Trote, pior que o Trote, vai ter que esconder de alguma forma também. Senão eles não vão avançar no Trote, por causa do exército dele. Vou colocar ele um pouquinho mais para baixo aqui, vou colocar emboscada. Qualquer coisa no próximo turno eu ataco o Trote com o Zoom. Eu posso upar aqui. Não vou upar. Pô, esse aqui em Pifeldorf tem uma. Tem um fosso do clã já. Depois eu vou colocar aqui também pra construir um negócio da Praga Tempestuosa. Não dá pra fazer. Acho que é o que mais usa, né? A praga. Se É. pá. Precisa ter Carro alguém lá ruso. segurando pra você poder atirar essas coisas que dá mais dano. Nossa, eu tive. Meu fosso do crescimento subiu demais, velho. Passou o cara. Do Passou a Chimera Head. quimera. Triste. Mas se não chegou no próximo, acho que se você chamar agora ainda vai estar dentro do Chimera. Chegou já no outro. E qual que é o outro? Na BR? abominação da fossa infernal. Putz, aí é foda. Esvazie o tanque de crescimento para convocar unidades de recrutamento imediato. Ademais, cada lote convocado confere diretamente diferentes quantias de montagem. Além de 10 de alimentos, pode aumentar para 15. É oficial, a Twitch morreu. Mandou a porra do PogChamp. Mudou? Tá, esse cara aqui, Ops, foi isso também tá sem. Deixa, eu não posso recrutar nada com ele, que ele tá de. Assim. Eu vou Era assim. começar a fazer com o Obsfoice aqui uns saques nessas regiões, né? Ele foi banido da Twitch? Que? Quem que foi banido da Twitch? O PogChamp, daquele emoticon que fazia a boquinha gritando? Tipo, oh, surpreso. Não sei quem que é. Nossa, ponto de habilidade pra gastar isso daqui me toma um tempo, hein? Empreitada. Rápida. O Rafas, grande Rafas. Ó, eles têm exército lá em cima também, tá vendo? Lá em cima nas montanhas. Aonde? Na montanha de Caraz ali. Não Ah, é de sim, Caraz, mas tá bem os anões pequeno. aqui, ó. Ele foi banido porque aprovou a invasão do Capitólio. Puta, aí é foda. O Aí é cara foi foda. banido porque apoiou uma invasão do Capitólio lá Dos Estados dos bagulhos dos Unidos. Estados Unidos? Aí é complicado, velho. Bem complicadinho Eu mesmo, acho hein? muito bizarro esses sites que defendem liberdade de expressão, mas que bane os caras que não falam que eles gostam ou apoia. É, eu acho isso um grande um problema, na verdade. Então, mano. É muito engraçado, né? É rir pra não Mas chorar, também velho. é a mesma coisa que o. Caracas, eu vou subir, então eu espero aqui, será? Acho que eu vou começar a trazer os exércitos pra direita, pra esquerda, pra tentar te defender ali, né? Que eu falei pra você que eu ia defender o Criplek.
É, a guarnição demora pra ficar forte esse negócio aí. Eu já reclamei várias vezes lá no Discord, mas ninguém me dá atenção. Triste a vida. Só no level 5 que o negócio fica forte. Andei com alguns, falta esse cara que ele já tá andando e bora, né? Tô sem dinheiros e bora. Ah, eu vi isso aí, Vegeta. É a mesma coisa do que Ih, o caralho, cara lá. fodeu. Eles já atacaram, declararam guerra contigo? Susto! Os homens lagartos se juntaram à guerra, convidados pelo Alifanar. Você foi no automático aqui? Eu fui. Não dava pra ganhar, não? Dá. Ganhou. Caramba. Nada, Ai, isso aqui não dá, caramba. não. Ah, velho, só porque eu não tô com nenhum exército lá no Vórtice, Quer tentar caralho. bater, cara? Não Ah, dá. você foi no Não dá. automático, não dá? Só voltando com o Belacor que eu botar ordem. Derrota acirrada. Acho que eles vão atacar o Belacor. Nossa, não, atacaram. O Nakai não quer me atacar, olha só que amiguinho que ele é. Eu vou aceitar. Tava falando lá do negócio do Twitter, a mesma coisa do Twitter que baniu, proibiram, na verdade, a manifestação do Trump, né? Eu vi. Mas também o Trump tava apoiando, falando, incentivando, né? O problema é incentivar. Ó, peguei de emboscada um cara aqui, toma ali. Pena que foi o exército menor. Agora o maior vem e mata os um. Não tá nada. É, vieram pra cima. E vamos ter que lutar, cara amigo Zangijão. Ah, relaxa, eu tô numa guerra treta agora também. Batem lagartinha. Esse eu não assisti de novo, pijama? Complicado, né? Eu não assisti ainda o menino do pijama listrado. Vamos passar pro Zang, o que ele mais gosta de jogar, né? Claro. O que Os ogros. é? Ah. Vou passar dois globardeiros também pro Zang. Porque eu só tenho dois ogros nesse exército, né? Justo. Vamos colocar aqui três. Vocês aqui. Dois. Quatro. O sniper eu vou mandar nele aqui. Disparar à vontade. Você, um. Tá. O nosso terreno tá bom aqui, hein? A Tá gente pode ótimo. fazer um bem boladão aqui, ó, Zang. O que você acha? Será que eles vão vir reto? Eu acho que vai vir reto. E também eles têm bateria de foguete. É Você vai ter que ir lá pegar o alcance deles com as catapultas. Formação, eu faço xadrezinho. Infantaria um passo à frente, do lado do projétil um pouco atrás. Fica um front enorme, mas funciona bem para não levar flanco. Sim, também dá pra fazer. colocar os lança-chamas. Os lança-chamas a gente tem que colocar do lado, né? É, eles até conseguem tirar por cima, mas é um pouquinho complicado. Tá, deixa eu ver aqui. Olha só, recebi de novo, hein? Pode vir, mulher, pode vir que eu tô com fome. Esse momento que o Rafa se sente era triste por não estar na live, ver o Zang jogando de Ratazana. Mas não sou eu que estou jogando de Ratazana, é o Helrin, eu só estou ajudando. Quem falou? Desculpa. É que o Rafa gosta bastante de Skaven, né? Aí fala que ele ia estar feliz de estar aqui, mas não sou eu que estou jogando, só estou ajudando. Pois é. Tá, vou iniciar aqui, tá? Beleza. Só tirar no foguete deles que a gente tá safe. Tá, eu não vou avançar nem. Puta, pior que eu tenho que avançar, hein? Beleza, acho que o negócio já vai correr. Ah, cuidado com o Luminarca, né? Tem isso também, né? Esses semigrifos aí metralham essas porra aí que tá vindo aí, ó. Tic. Boa. Isso aí.
Tô tacando todas as magias que eu tenho. Isso aí. Tô explodindo o espadachim ali com o bombardeiro e indo pegar a luminarca com o ogro. Deixa eu dar mais uma resistência a dano aqui no meu bichinho, porque ele tá tomando um monte aqui de... Unidade de longo alcance em Total War é a única coisa que me dá medo hoje em dia. É, ainda mais no Warhammer, que tem metralhadora automática. Fogo no buraco. Fogo no buraco. Eu tô concentrado aqui, você tá vendo, né? Tô vendo. Acabou aí. Tem como os caras tomando muita bala com o catapulto tirando liderança, não tem como segurar. Sim, muito, muito forte, olha só. Deixa eu colocar o sniper pra bater no herói dele só pra ver o dano que vai dar. Boa sorte alcançando, hein? Porque a maior parte tá em cavalo. Nossa, cara, olha só, os snipers dão muito dano, velho. É, não vai dar pra alcançar, né? Estão tudo a cavalo, general. As catapultas vão bater, mas a função delas já fizeram. Só se eu bater aqui. Mandei as catapultas bater no general deles, mas não vai adiantar muito. É, o legal é que a catapulta faz o cara cair, né? Uhum. E ela também tira a liderança, isso aí quando acerta. Tá, eu vou finalizar aqui já, não adianta ficar fazendo muito mais coisa aqui não. Já jogou batalha multiplayer no Total War? Ainda não, cara, nunca joguei. Isso. Vamos ver se vai vir mais um, né? Veio. Povoado. Nossa, não tem nem como tentar... Cara... Não, tem duas arcas. Dois carroções de guerra. Aonde que tá, Imperador Carl? Lá em... Karazhasgaraz. Ah, é, do lado do City. Não dá, né? Batalha automática, não tem como não. A gente podia até tentar ganhar, mas ia fazer aquela enrolação. Ele devastou também. Karazhasgaraz não tá querendo guerra comigo, então... Nada acontece feijoada. Felizmente. Muito felizmente, né? Muito felizmente mesmo. Eu vou perder bastante cidade lá no Vortex também agora que esses lagartos enchem meu saco. É. Pessoal, vou tentar não fazer muitos barulhos de comida. Né? ASMR. Como que eu venci? Pois né? What? Como que minha renda ficou mais 5 mil, velho? Ah! Como? A tecnologia acabou em 50% de renda gerada por tudo. 5 mil? Mais 20% de renda de escravos, menos 35% de penalidade de ordem pública por escravos, renda gerada por todas as construções mais 50%, baixos capturados pós-batalha mais 25%. Caramba, agora você nunca mais precisa dos ratinhos aqui. É, então vamos acabar essa aliança agora. Conseguiu tua independência financeira. Oi? Acabou a aliança. Você conquistou tua independência financeira agora. Império escravagista ou escravista que fala? Escravagista, né? Os Fimbres estão constantemente tentando reconstruir o seu império caído dos tempos perdidos, com escravidão, crueldade e tirania. É pobre do mundo se eles um dia conseguirem. Agora vamos colocar aqui esse que... Acho que esse daqui. Que vai colocar bola de fogo e sopro de vento para todos os meus senhores, mas vai demorar ainda. Mazdamund, o que você tem aí, meu querido?
Interessante esse seu exército. E foi pra cima. Não dele, do outro aqui primeiro. É, sabia. Emboscada ainda, cara. Pra que muito matar forte, meu demônio, cara. Velho? Aí, mas da Munge. Ô, Braven, o Civ 6 não é tão diferentão, não, velho. O Civ 6 do Civ 5 muda pouca coisa. É mais questão ali de pra você se encontrar no jogo, sabe? Nossa, os dois foi emboscada, velho. Como é que pode? Pega nós. Bellacor contra o mundo. O exército que foi nunca mais voltou e voltou com o mesmo número de gente. Na verdade, voltou com mais tropa. Daqui a pouco ele tá com 21 no exército dele. Fim da Gênesis. Aparentemente nem tudo está ao alcance do Rei Lagarto. Vitórias, por exemplo. Derrotou o Sr. Mazdamundi. Dimensão da hora de liderança mais 25%. Ok, tá na hora de fazer outro exército então, né? Com essa renda maravilhosa que eu estou agora. Vamos fazer um exército pra bater aqui no Vórtice, nesse exército que tá aqui perambulando nessa região. Ele vai ser liderado por um carinha das sombras. Vai ser esse cara aqui. Breve, eu prefiro os workers do Civ 6. Eles somem, você tem que fazer eles mais vezes, não fica aquela unidade infinita. Pra mim é melhor. Eu ponho esse daqui de infantaria. Por enquanto vou me encher de Death Quest. Tá, agora lá em cima Ifrit. A gente tem a torre pra pegar aqui, né? O que eles conseguiram na torre? Faz pouco tempo que eles pegaram de mim. Bom, mas a gente pode pegar a torre, que a gente já vai quebrar o comércio do Helion aqui. Opa, não adianta falar disso. É, só tô deixando bem claro aqui que eu tô achando isso daí uma sacanagem que você tá fazendo com o aliado, tá? Puta falta de sacanagem. Nós somos aliados e você está quebrando a nossa aliança, você está tirando a minha confiança. A aliança persiste, velho. Persiste como nunca. Só espero que suas novas terras aí usem, consumam os meus produtos também. Isso. Você continue fornecendo, né, as mercadorias pro seu povo. Qual é a hora que você esfaqueia as costas dele? Calma, calma, gente. Como calma. Assim? Calma. Porra, tem como saquear minhas terras? Tem, não, né? Não, é só saquear, não tem como atacar. Uhum. A aliança é inquebrável, é via contrato. Ainda bem. Né? Uhum. Olá, Trog. Tchau, Trog. Beleza. Caçador de Trolls. Uma anomalia entre sua espécie. Trog é epítome da sagacidade. Ele não ficará caído por muito tempo. Derrotou o Trog. Bons contra grandes, mais 15. Força da arma, mais 3% para o Zé Jacaré. Zé Jacaré é muito bom o nome. Deixa o Zé Jacaré. Tá, esse aqui pode deixar. Esse aqui pode melhorar pro level 3. E ainda tá 6.900, Leorin. Porra. Vamos pegar dois desse. Aqui, vamos construir negócio de manutenção. Você. Felizmente a gente alcança aquele monolito ali. Então vamos lá. A minha tá mais 7.500. Daqui a pouco você me passa. Cada cidade que eu pego agora aumenta muito o dinheiro com essa tecnologia. Sim. 7.300. Oh, céus. Não sou mais o primo rico. Espera só meu sair desse norte aqui, tá todo mundo ferrado, velho. Principalmente esse lagarto aí que vem mexer o saco agora. Alguém que eu não mexi. Vou ter que mandar alguém pra mim pegar a cidade aqui de trás. Na congregação de Bjornlin. Mas é bom você ficar bem forte, tá?
É isso que eu espero. Porque esses anões aqui. Ah, depois que eu acabar aqui, eu vou mandar todo mundo aí, eu já vou atacar os anões. Uhum. Eu tô montando outro exército lá no Vortex, que aí não preciso trazer ninguém de volta. O problema é que eu tô demorando muito tempo pra pegar esses humanos aqui, né? Império. Porque eu fui e voltei, deveria ter ido porrando todo mundo do caminho. O nome desse episódio tem que ser Investimento nas Bolsas Caóticas, exato. Quer ficar rico? Pergunte ao Belacor. E esse Imperador Karl Franz aqui tá me enchendo o saco, né? É, a função dele no jogo é encher o saco, basicamente. Foi criado pra isso. Algum lugar que posso construir alguma coisa, melhorar a guarnição ali em cima. Ordem pública, Albion. Até que aqui tá de boa. Deixa eu ver qual é a província que eu tô ganhando mais dinheiro aqui depois. Acho que não dá pra colocar guarnição. Tá, só tem que torcer pra eles não liberar um monte de facção que eu já ataquei aqui, que isso vai ficar bem chato. Tá, a minha cidade que tá dando mais dinheiro é Lothern, lá no Vortex, que tá dando 5.100. Nossa. Só o povoado dá 625, só que tá com um acréscimo de 128% na renda. Tá dando 1.424, tá ligado? Tá maluco, cara. É, dias de luta, dias de glória. Finalmente estamos nos dias de glória agora. Acho que é isso, já mexeu todo mundo. Talvez dê pra montar outro exército aqui já pra... pra ajudar a situação aqui no Império. Eu já mando lá pra Massa Sorcal pra devastar a cidade deles. O Império aqui, na verdade, tá tranquilo, eu acho, sabe? Eu vou tomar mais um tempo aqui. Se você quiser fazer um exército pra começar a mandar ali nas fronteiras dos anões, acho que é melhor. Aqui um exército sozinho não vai fazer nada. Pelo menos o Império só tem uma cidade aqui, aí eu consigo bater. Uhum. Mas eu irei lá. Tá, vai recrutando aqui. Pelo global, vamos pegar uns Salamandrilsons. Pela primeira vez estou quase zerando meu tesouro, hein? Que agora eu posso. Nossa! Eu sou rico! É, o caos tá na espreita, realmente. Daqui a pouco a gente vai ter que brigar com Eu ele, quero saber mas... o que é esse negócio aqui, cara. Que negócio? Ah, é um mistério, velho. Só indo lá pra descobrir. Será que é algum aliado que tá falando que tá indo atacar lá? Sim. Povoado devastado. Lote tanque, inimigos mortos, armaduras, papapá. Vou começar a fazer inum aqui, ó. Eu vou começar a fazer minha revolta nesses caras da esquerda já. Vou continuar aqui fazendo o parangolê de ficar saqueando eles, eu acho. Vou pegar o forte aqui, Sol. O exército do Zoom aqui dá aquela força, né? Automático, dá pra fazer automático. Você tá mandando caracas pra Gurumburgo? Tô, na verdade, pra ajudar você ali no triplex. É, ali mesmo. Não perdi um ali, perdi uma rataiada de lança. Ou seja, Tranquilo? nada. Cara, não fale assim porque aqui, não sei como funciona contigo aí nesse caos todo que você vive, sabe, Zeng? Mas aqui cada vida importa. O esquema falando isso é engraçado. Tá brincandinho. Cada vida importa. Defendendo o cerco, explodindo uma unidade inteira de ratos. Acontece. Peguei alguns leves aqui, vou pegar a evasão com o zoom, que eu acho importante ter. Pra liberar os outros aqui, né? As outras habilidades. Eu gosto dessa habilidade de ruína esquartejador, o nome dela é bem legal, cara. Não sei se vocês concordam comigo. É bem boa. O Rafas aqui de cima, cara. Eu vou encher o saco desse Wiggle Lobo que tá indo pra direita, não sei pra onde é que ele tá indo, é bom a gente ter uma noção. O Obis foi, se vai continuar saqueando, porque sim. Ou eu já posso atacar? Não, vamos pegar o Caracas e vamos tentar
resolver o problema do Criplex aqui. Na verdade, o Carax vai ficar na fronteira, porque senão... ele não alcança lá da onde ele tá, né, no Triplex. Você acha que ele alcança? Aonde? O Imperador Karl, ele não alcança o Triplex. Ah, não. Tá bem longe. Difícil, né? O Obis foi isso daqui. Eu preciso com urgência aumentar meu crescimento e nossas defesas aqui nas fronteiras com os anõezinhos, né? Que está um pouco complicado. Eu vou aumentar aqui o crescimento para dar um up, colocar um pouco mais aqui de defesa também. É, velho, tem que chamar advogado para defender meu triplex aqui, velho. Você é louco? Eu já tô indo, já tô lá já. Opa, chamou? Estamos chegando. Ainda mais agora que eu posso pagar o advogado, né? Que tá positivo ainda. É, agora eu sei que você tem dinheiro. Tô resolvendo os problemas dele. O que eu ia fazer? Meus soldados não morrem, eles dormem sem as cabeças, justo? É aquela frase maravilhosa do cão do Game of Thrones. Que ele fala: quem morrer com a espada limpa, eu como o cadáver. Eita. Muito bom, quando a série ainda prestava. Quando a série prestava boa. Triste. Tristíssimo. Quase destruí meus 5 livros depois que eu vi o final. Quase, foi por pouco. Por pouco. Muito revoltante, né? Até agora tá aqui o Dança dos Dragões no começo, o marcador de página, que eu parei de ler porque a série tinha passado o livro. Né? E nem deu vontade de pegar mais pra ler. Putz. Tem um senhor meu, Obis Foice, que vai continuar pentelhando os caras aqui, né? Acho que é, João. Eu sei que o fim da série não é o mesmo dos livros, Meg, mas não tem mais livro depois do quinto. Essa que é a parada, o cara vai morrer antes, certeza, Todos morrem, né? Todos velho. morrem. Porra, velho. O cara fica enrolando: eu vou aqui brincar na bolinha transparente no lago. Vai escrever o livro, caralho. Cara, eu posso andar com o trote ainda, mas eu não tenho pra onde andar direito. Eu vou recuar, ajudar o Obis Foice ali, que a gente vai entrar em guerra em breve com eles. Na verdade, acho que no próximo turno eu já posso entrar em guerra com eles, hein? Eu vou cancelar, eu ia tentar fazer essa estrutura pra fazer a merda a Virmaré, mas demora 6 turnos. Em 6 turnos eu acho que eu já limpei eles. É, demora. Parte Tô boa é que se pistão eu conseguir com. pegar a cidade com esse exército da Vermaré, a cidade fica pra você e o exército também. Exatamente, né? Você, tipo, ganha um exército. Eu É, tenho o laboratório, cara. Laboratório a gente tem que mexer em algumas coisinhas aqui, né? e se você tiver Esse bastante exército. tecnologia também vem com um monte de monstro, mas monstro pra você não é fácil, não é difícil de recrutar, então. É, exato. A gente tá colocando defesa e velocidade. Na verdade, a gente tá colocando esse negócio de dano perfurando e ataque, né? Nas nossas pragas tempestuosas. Velocidade aqui. Nesses corredores, que para eles terem mais velocidade ainda. Fibras. Eu posso colocar alguma coisa ainda nos snipers, hein? Mas acho que não vale muito a pena por enquanto. O exército do Zoom, a gente pode mexer aqui nos ratinhos. Nível da unidade mais 5, mas ela já tá no máximo. Se eu colocar dano perfurante da arma em unidade à distância, ajuda também, né? Se for pro projétil, esse dano perfurante ajuda. Faz uma de teste pra ver se vai pro perfurante. Dano perfurante mais 5, deixa eu ver. Dano perfurante, força dos projéteis, no caso. É. Ajudou força de arma só, mas não força dos Que projéteis. força da arma é melee. E a rataiada ficou louca. Desgraçada. E é uma. É um. Uma unidade renomada. De boa. Estabilidade de um só? 2. Dá pra segurar ainda. Dá. Deixa eu colocar alguma coisa nesses ogros aqui. Aí o cara teve sorte, hein, Ifrit? Pois é, cara.
Mas não tem como o livro ter o mesmo final da série, gente, porque eu tá caminhando pra uma coisa, assim, muita coisa vai ser parecida, isso eu não tenho dúvida, porque não tem como fugir pra onde tá as coisas agora no livro. Eu não vou ficar dando spoiler, mas só falando por cima. Mas é porque também tem muito personagem que não existe na série, que tem nos livros, que tá envolto do que vai acontecer no final. E não tinha como colocar isso na série na última temporada. Sim. Imagina, eu não li os livros, mas eu imagino. É bem A série também ela mais. foi muito além, né, cara? Uma hora esse exército vai Tá. morrer. Oi? Uma hora esse exército morre. Tá quase. Sim. Tá meia-meia a resolução já. Eu fiquei triste na série. Começou a me deixar triste quando. Acho que foi na terceira temporada já. E tem uma mega batalha que acontece lá além da muralha. E na série foi uma tela preta com som de fundo. Aí eu comecei a ficar chateado já. Ah, eu sei qual que foi. É a Muita gente batalha. reclamou disso. Então, é a batalha do Punho dos Primeiros Homens. É maravilhoso essa batalha no livro. É um puta cerco defensivo sinistro contra zumbi, velho. Que é o prólogo do Tormenta das Espadas, se não me engano. É o maior livro que tem. Foi uma luta. Eu acho que eu perdi alguns anos de coluna carregando esse livro na minha mochila. Rebelião, tchau de novo. Adeus, rebelião, né? As rebeliões pra você, só com o exército da cidade mesmo, já tá de boa. Menos o do Criplex no sítio, né? É que o Porque sítio ali. é frágil ali, né? É, tem que estar level É alto a difícil de parada. sustentar, né? Muita gente querendo me atacar, velho. Querendo minha cabeça. Nossa, que volta que tem que dar. Belacor, será que eu deveria voltar pro Vórtice? Não, né? Não precisa. Se bem que tá vindo outro exército aqui embaixo deles e tem outro full stack se preparando pra vir pra cá. O que mais sinto falta é a Senhora Coração de Pedra. Realmente, cara, é muito massa a Senhora Coração de Pedra, velho. Que é a senhora coração de pedra? Spoilers da terceira temporada de Game of Thrones pra quem não assistiu aí. Mas já faz muito tempo, né, gente? Então quem não viu até agora, pelo amor. É a mesma coisa pra spoiler do É, Titanic, né? então. Já. A Senhora Coração de Pedra é a Catelyn Stark depois que ela morre lá com a garganta cortada até o osso, na descrição do livro. Ela volta à vida pelo sacrifício do Beric Dondarrion, que é aquele cara que acende a espada. E aí ela volta meio como um morto-vivo que fica falando com a garganta esganiçada. É sinistro. E aí ela basicamente vira líder daquele Irmandade do Sem Estandartes lá, acho que é assim o nome. Mas na série não acontece nada Na disso. série ela só morreu e sumiu. O Beric até tá vivo na última temporada que ele morre no gelo. Então. Vou colocar esse daqui, esses ataques à distância pro Ifrit. Você, vamos indo para o acampamento de Varg, ali do outro lado. Vou continuar pressionando para os caras não montar um exército. Vai em marcha. Tá, aqui o Zé Jacaré. Eu vou voltar ele aqui para a congregação de Bjorlin, porque ali tem cidade deles. E já estamos montando exército lá, inclusive. Tem que tirar deles. O Zé Jacaré. O nome desse cara. Lulinha do povo. Só o Ifrit, Lulinha. né? Lorde das Chamas. É. Só ele quer ser o sério do grupo. Mas é ele que recomendou o Zé Jacaré, então ele tá nos dois extremos. Tá aqui. É, todo rolê tem que ter o Ed, né, o Vegeta? Não dá pra fazer um rolê sem isso. Ah, alguém que não mexe Belacor. A gente tá recuperando seu capirotinho que você perdeu. Essa cidade provavelmente eu nem vou manter ela, só pra atrapalhar eles mesmo. Se a gente tirar Rexoate, o que eles estão ganhando 2.000, já dá uma porrada séria nele. Quantas cidades você tem, meu querido?
27, ok. É quase uma briga com os anões sozinho aqui. Você já mexi, você também. Você. Eu tô mandando pra Albion pra montar um exército. Talvez eu mande você lá pra Lustria depois. Aqui coloca dois desse. Vou colocar uma. Ah, você já é mago já. Aqui estamos recrutando o Guerreiro do Caos. Cara, tudo pro sué deles, eu acho. Praticamente. Deve estar até o começo da Lustria. Mas eu acho, hein. É só mais um dia normal na minha vida de estar em situações difíceis. Eu quero ver quantas cidades tem os anões aqui. Vamos ver. Eles têm 40. Acabei de ver aqui. Que bom. Deve ser todas as montanhas que você está vendo aí já na sua frente e os ermos inteiros. Os ermos tem um pouco mesmo deles. Tem um clã meu lá. Vou tentar pegar uns ratinhos pra tentar confederar com eles, velho. Eu não gosto muito de confederar. Legal. Porque tem aquela penalidade de ordem pública menos 8 por um tempo. Eu acho horrível isso. Prefiro bater neles. A menos que seja a facção que não tem isso. Tipo, Norska quando confedera não tem isso. Eu acho. Já tô quase no amarelinho de. De alimentos, hein? Parei de pegar a cidade, né? Esse daqui. Beleza. Queria que tivesse a Batalha do Bosque dos Murmúrios na série. Zielot, faz muito tempo que eu li o livro, mas me lembra qual que é essa. Essa é a que o... Opa, peraí. Essa é a que o Rob derrota o Jaime? Se eu não tô enganado? Quero fazer mais um cara aí na Lapó, né? Que eu sou desses. Tá sendo uma influência pra galera aí. Cara, não é ser uma influência, não. Pô, eu vou pegar o exército do Zoom e vou desbravar aqui as terras dos anões. Puta, pior que os anões vão ficar muito putos se eu começar a andar nas terras deles, hein? Com certeza. Mas eles já estão muito putos, né? Então o que é muito puto por mais um tempo? Eu quero desbravar pra matar lá o... Matar o exército deles que tem ali. Essa batalha é massa, né, Zilot? É uma coisa que a série também deixou de mostrar, né? Na série, tipo assim, gente, vai ter uma batalha ali. Aí os caras aparecem na cena seguinte comemorando. Ganhamos! Tipo, beleza, como que você ganhou, cara? Não consigo chegar lá no Imperador ainda. Ele vai ficar parado ali um tempo, pelo visto. Pode fazer... O próximo eu chego. Dali acho que ele alcança o City, hein? O triplex. Oi? Dali ele alcança o triplex. Acho que não. Eu tô vendo aqui, aparentemente alcança. Tá pior que verdade. Mas dá nada, qualquer coisa, se perder, eu tô pegando essa de Norsk agora, tem várias condições dessa aí. Só pegar de volta depois. O exército, meu exército de apoio tá chegando agora aqui só. O pior de tudo é que o Rob nos livros ele tem acho que 15 anos, quando ele tá fazendo essas guerras muito loucas e ganhando todas. Aí na série ele é um adulto, né? Aí meio que perde um pouco a parada. Uma criança mestre militar é mais sinistro do que um adulto, né? Então. Ah, acho que eu tô indo com mais um exército pro front, hein? Do Slicing. Nível 19 esse cara. Eu vou com ele pro exército dos anões. Pro fonte dos anões aqui já. Nossa, assim, ó, estamos no turno 90, hein? Será que eu vou no front? Bom, acho que você consegue terminar de bater em Winsland aí. Talvez o caos venha no 100, não sei, velho. Tem que esperar pra ver. Preciso recrutar com o Crot. Eu vou tentar bater 120? Neles agora. Ah, então dá tempo. Oi? Se vier no 120 dá tempo. É que a invasão do caos é meio louca, né, velho? Ele vem quando quer, não tá afim não. Nossa, a cidade de Nun lá em cima tá pesada, hein, cara. O que é um rato legal pra você atacar agora fazer... e o Skips vai pro saco, porque ele tá em marcha. Você quer um ratinho legal pra você fazer amizade? Faz amizade com o Threat. Ele tá forte.
Vou saquear aqui com os dois. As duas unidades. Vou deixar um, na verdade, fazendo emboscada. E vou saquear com o outro. O senhor não se moveu, o trote não vai se mover mesmo. Com o Rabotinho? Uhum. Ele é o Clã Ricto, não é? Isso. Ele parece estar bem forte, que tá pegando as cidades que eu devastei. Ele aceita pacto não agressão. Vou fazer um PNA com ele. Pra começar a ser amiguinho dele, né? Porque eu não vou atacar ele, eu vou acima dos lagartos, então. Se E você vou fazer fazer um um acordo com ele. pagamentinho. Oi? Se você conseguir fazer um acordo comercial com ele, você vai ganhar uma nota. Não consigo. Ainda não. Vou oferecer um pagamento aqui, um pequeno presente pra ele começar a ser meu parça. Brode. Meu brodão. Consigo fazer com outros caras aqui. Ó, acordo comercial com o cara, vou ganhar 633. Bora. Vamos fazer acordos comerciais. Clã Ferroso também. Acordo comercial, vou ganhar 400. Já ganhei milão só nessa brincadeira. Os caras não gostam de mim porque não sei. Esses malucos. Eles querem aliança de defesa, aliança de militar. Não vou fazer. Sem guerra com todas as pessoas do mundo. De todo mundo. E Clubelis, o cara não gosta muito de mim, mas ele tá começando a gostar. Beleza. Vou passar o turno. Ai, ai. As guerras infinitas dos lagartos agora. Você vai Nem te cortar a atacaram? série do Ungrim até a parte do Arkenzang? Não, eu já tô colocando tudo, mano. Wicked quer PNA. Vamos aceitar PNA com esses caras. Começar a fazer uns acordos aí pra ver se os anões me atacam logo, né? Se bem que tem aquela parte que eu comecei só a ficar passando o turno até ele chegar, né? Essa aí provavelmente eu corte. Mas tá longe ainda. Essa aqui vai pro canal depois que eu começar a terminar do Ungrim. Começar a terminar é boa. Quando eu terminar do Ungrim, eu começo a postar dessa aqui. Boa. Mas eu não aguento mais você me atacando, uma esfera do caralho. Caraca, velho, pelo amor. Me deixa em paz, mano. E o cara não morre. Não morre. Eu joguei 5 batalhas contra esse cara, velho. Emboscada frustrada, eu tive. Caraca. Vejo 4 exércitos full na minha frente. O que fazer? O Belacor tá começando a ficar cercado, né, velho? Não tem É. pra onde você ir sem ter batalha. O problema não é Ainda bem ficar que é Total cercado, War, né? O problema é pra onde que eu vou primeiro, tá ligado? Essas duas cidades aqui de cima, Sildegatório e Ferro Espinho, é cidade pequena, ou seja, ele não pode recrutar nada tão forte aqui, porque não tem slot suficiente para isso. Aqui em cima é a província de. Quer dizer, embaixo é a província de Hexoate, o que é aqui que eles puxam os peixes grandes, velho. Então, eu acho que eu vou para lá. Se eu ficar aqui pelo mar. Mesmo que eu ataque Skeg, eu vou ter um outro full stack ali em cima, mas só tem calango nele pelo que eu tô vendo. O outro não dá pra ver. Tinha um outro full stack que tava no mar, mas acho que é o que tá em Skeg agora. É do tipo, que eu faço? Vamos ver aí. Se a gente conseguir entrar aqui em Skeg, vai ser muito bom. Não vai dar nesse turno. Mas Porra, eu nos pensei que ia atacar nesse próximos turnos. turno ainda. Não, infelizmente não dá. Mas o exército tá fraco, tá com pouco o dinossauro. Do Masdamund tava mais sinistro lá em cima, que a gente bateu. Tá, Ifrit, a gente pegou aqui a torre de Kraken de volta, né? Você tinha dado pra mim de presente, lembra? Muito tempo atrás. Lembro quando nossa aliança era frágil. É, então. Até que seu amigo me O Ifrit atacou. tá voando num demônio. Pera aí. Dragão, pô.
Não, não é um dragão, ele tem duas cabeças. Mas o dragão do caos tem duas cabeças. Não vale. Ô Zoom, você tá vendo, né? Eu dei uma motinha pra você, o cara foi lá e deu um dragão pro cara, velho. Acontece. Desculpa, mano, mas isso. A gente não aprendeu a domar dragão, não. Motinha até vai. Caramba, ainda bem, né? Imagina essa aberração que vocês iam fazer de dragão, velho. Nossa, imagine as aberrações de dragão do. Dos Skaven, velho. O dragão é meio forte, parece, sabe? Pior que é, velho. Pega nível 24? Esse pegou de 22, eu acho. Humildade não chega no dragão voando. Guarniçãozinho que tá forte, 20. Ele tem uma motinha? Não tem, né? Ele não faz ran, dan, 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 pá, pá. Ainda bem que não, né, velho? Isso aí nem os deuses do caos gostam. É, a humildade não chega nem na altura do dragão voando, Vegeta. A humildade bate lá e cai, velho. Província garantida. Mais manutenção reduzida, mais dinheiro entrando em caixa. Outro marco aqui, que é isso, Dedé? Oficina de trabalho de Surtaek. Buff para carruagens. Interessante. Mas eu construo depois esse. Se não tiver motinha, nem conversa comigo. Tem que passar dando grau. É isso aí, cara. I foresee destruction. Tá, alguém que eu não mexi ainda? Eu acho que o Belacor pode estar indo pra morte dele finalmente, mas... Vamos ver, né, velho? Enquanto não morrer, a gente avança. A regra é essa. Aqui vamos recrutar mais coisa pra esse cara. Pega uns cara desse. Pega 4 canhão dos infernos. E segura aí agora que a renda está baixa. Se bem que tira esses dois aqui. Que não pode recrutar agora mesmo. Olha o que o Zoom falou aqui. Dragão, o que tem de tão legal nisso? Peide e assopra fogo. E voa. E tem duas cabeças. Tem bastante coisa, mas eu prefiro randandam papá. Então tá, né, velho? Aqui. Acho que tá na hora de pegar uns magos. Sei qual alcança ali já. Nossa, um pixel no lugar que eu preciso. Tá, aqui a gente pega. Esses caras aqui. Vou pegar uns Fenbeasts também. Beleza, está tudo caminhando perfeitamente agora. Só tem um exército ali, mais ou menos grande pira de inverno sendo montado, mas daqui a pouco eu chego lá. Decreto, pode colocar isso aqui de ordem pública e corrupção. Quero ver quem vai ser a próxima facção que vai declarar a guerra, me encher o saco. Provavelmente algum elfo negro aqui em cima. O cara tá recrutando ali. Tá, acho que é isso. Rezem pelo Belegar, velho. Oh, Belegar não, Belacor. Aí sim, Meg. Quero ver se esse dragão alcança minha bis. O que é bis? É uma moto? Eu não sei, velho. É uma moto, cara. Porra, a bis faz render nem tatar muito, velho. Muito mesmo. É que eu realmente conheço zero de motos e carro, hein? Desculpa. Essa é a parte do stop que eu perdia quando era pequena. Cara, o Zoom vai fazer um baita de um... Sabe o que eu vou fazer com o Zoom, velho? Eu vou andar com o Zoom. Nossa, como se não houvesse amanhã. Pior que ele vai levar desgaste pra caramba pra chegar lá na cidade do... Do Heikland ali. Zoom, se prepare para caminhar. O Caracas não alcança pra atacar agora? O sítio? Não, o sítio sim, eu tô passando com o Zoom por tudo.
Eu vou tá. atacar lá em. Lá em lá da Aquitânia, que eu não sei o nome daquele negócio. Nossa, Sorcal? É, vamos ver se ninguém vai atacar o Zoom antes, né? É, no próximo turno que passar aí eu vou estar com 14 unidades no exército que eu tô montando lá em cima. Talvez seja o suficiente pra atacar o que tem lá também. Caraca, vai atacar o City de Atibaia aqui agora, retomar, né? O City de Atibaia. Eu acho que o Zoom ali embaixo vai acabar decorando um monte de guerra pra gente, mas... O que fazer, né? Eu acho que eu vou dar automático aqui também. Puta, será que tá automático, cara? Ai, que dúvida cruel, mano. Tá em 65%. Vai morrer gente, coronel. Vamos bater nessa. Vamos subir o morro então. Só tá pesando isso aqui por causa do Calfrando mesmo.